com uma dorzinha de barriga. Ai, já tô com desconforto na barriga. Acho que foi alguma coisa que eu comi na escola. Dorzinha. Opa. Ai. Nossa, tá fedido. Acho que eu comi alguma coisa estragada. Ai, minha barriga. Ai, minha barriga tá doendo. Ai, eu não tô conseguindo estudar com a barriga assim. Ai. Ai. Não consigo. Opa. Acho que eu vou deitar, tá doendo minha barriga. Minha barriga tá doendo. Ai. Opa. Dor de barriga. Ai. Minha barriga tá doendo tanto. Eu não consigo nem estudar direito. Ai.
Ai. Ai, minha barriga tá doendo. Ai, tá roncando minha barriga. Minha barriga tá roncando. Será que foi alguma coisa que eu comi? Minha barriga tá roncando tanto. Ai. Opa! Ai. Opa! Ai, minha barriga. Minha barriguinha tá doendo. Opa! Ai, minha barriga tá roncando. Tem dorzinha na barriga. Ai. Ai. Opa. Opa. Ai.
cheirinho ruim. Ai, minha barriguinha. Ai, que dor. Ai. Ai, eu vou gostar. Que gostoso! Tá ficando molhadinha. Ai. Olha que a senhora até subiu. Ai. Ai. Barrigão cheia de peido. Ai. Ai. Barriga tá doendo tanto. Ai. Ai.
Nossa, tá fedendo. Que cheiro horrível. Ai. Minha calcinha aberta.
Voltar a estudar, senão eu não passo de ano. Ai.